Salve pessoal, tudo bom com vocês? Hoje vamos dar uma olhada nessas keycaps. Elas são as keycaps de pudim, então bora lá, começando pelo unboxing. A caixa acompanha um removedor de keycaps e as keycaps. Lembrando que essas keycaps são feitas para switches MX. No total, são 129 peças, feitas em plástico PBT Double Shot. Assim, elas não passam aquela sensação oleosa nas teclas. E essas keycaps são chamadas de pudim por terem uma base translúcida, melhorando ainda mais o RGB. Eu gostei bastante da impressão dessas keycaps, são muito bem definidas e possuem uma textura bem agradável ao toque. Por fim, o perfil dessas teclas é OEM. Ligando o teclado, esse é o resultado. Achei que ficou muito bom, o RGB consegue ficar bem forte até em ambientes iluminados, e no escuro ele revela sua forma final. Uma das minhas reclamações desse teclado era o fato do RGB não ser muito forte, então eu comprei essas keycaps para dar aquela tunada. E um ponto que eu realmente gostei é o fato das letras continuarem legíveis até no escuro, algo que faltava nas keycaps originais. Uma dica bônus que eu trago é remover a barra de espaço, girar ela e colocar de volta, assim o dedão não fica batendo na quina da barra, fica bem mais confortável. Essas keycaps você encontra na faixa dos R$60, nas opções de cores branco, preto e rosa, com a caixa ou no saquinho. A qualidade me surpreendeu e deu um belo up no visual, super recomendo. Obrigado por assistir e até a próxima!